Bora, bora! Bem-vindos a Icaporã, Barreiro Ponta da Serra, tá? Icaporã, é lá, ó. Não, Icaporã é... Gente, ou é da frente? Aqui, eu vou falar uma coisa pra vocês, é muito top aqui, sabe? A simplicidade toma conta aqui do lugar. Icaporã é uma cidadezinha que tem ali na frente. E as pessoas vivem bem, tá? Vive bem. Olha aí, ó. Ali atrás tinha o do Padre Aldo, não é, primo? É. Eu não sei se. Mas que é o memorial Padre Aldo. É, e também uma igreja, tipo uma igreja antiga lá. Ou é igreja ou é um casarão? Tipo um mosteiro, né, primo? Antigo. É. Deu pra mostrar. Ó, pousada e lazer chalé da montanha, 4 quilômetros. Então, aqui é uns lugares simples que a gente pensa que nem existe, né? Mas existe e as pessoas vivem muito bem, obrigado. É, as pessoas não precisam de ter glamour e nem muito luxo para viver, não. A pessoa, tá? Ela só precisa de ser feliz, ó. E ter saúde e ter a família. Olha aqui os tipos das casinhas, ó. Vai me perguntar se essas pessoas não é feliz. É. Olha aí, ó. Eu acho que é uma escola. Tem um busão parado. Tá aí. É bem seco pra cá, mas mesmo não, assim... Não, é bem seco porque a época agora tá seca em tudo quanto é lugar. Tá seca, né? Tudo! Ó. Inventando pra ver se seca mais um pouquinho. Acha que não tá bom. Mas a rodovia aqui tá boa, graças a Deus. Mas também tem pouco movimento pra cá também, devo acrescentar. O problema é que talvez seja hoje o tempo, né? É. Lá em cima tá cheio de como chama, de energia eólica. Porque venta muito. Tá? Aqui venta muito. Olha aqui que é a época do vento, você tá dando. É agosto, né? É, vai estar ventando em tudo quanto é lugar. É verdade. Mas de todo jeito deve ventar um pouco mais, se eles fizeram aqui lá, né? Mas o vento agora não é normal. Em lugar de ventar desse jeito que tá ventando agora. De agosto é o meio dos pipa, né, primo? Aham. Eles falam meio de agosto, mas é uns 3 meses de vento, né? Olha aí. Muito bacana. Tá? Bom, o marrento já nasceu assim adulto. Então o marrento, que é mês de agosto, mês dos pipa, e eu vou perguntar pro marrento. Marrento, vocês na sua casa soltavam pipa? Nunca. Sabia fazer pipa? Não, sabia, não tinha ninguém pra fazer, entendeu? Porque não tinha molecada, nós morava no sítio, entendeu? Quem morava no sítio, lá os outros moleques que moravam no sítio era eu. E o seu irmão? E o seu Zé. E o seu Zé. E vocês nunca deram conta? E como teu pai também não era uma pessoa ligada? Não, o papai tinha que trabalhar. Você achava bonito, Marrento, pelo menos, interessante, quando você tinha 7, 8, 9, 10 anos? Depois de maiorzinho eu fui tentar fazer pipa, mas era tudo muito limitado. Daí não tinha os equipamentos para fazer pipa. Entendi. Não tinha. Não tinha o papel, só tinha a tabaquinha. E vou lhe falar. Tinha um pé, tinha uma moita de bambu lá em casa. Olha o tanto que tem lá. Tinha uma moita de bambu lá em casa, só tinha essa tabaquinha. Mas não tinha cola, você tinha que fazer a cola com polvilho. Ninguém sabe o que tem. Ou melhor, talvez usava. De farinha de trigo. Também se fazia. Não, nós usávamos, Marfinho, é o que vocês tinham na mão, né? Mas eu vou. Não era farinha de trigo, não. Marrento, a matéria-prima nossa era o polvilho. Mas eu vou lhe falar. O pipa não é simplesmente você ter todos os equipamentos e você fazer. Não tinha... eu vou fazer um pipa. Não, você tem que ter as manhas de fazer o pipa. Não tinha linha. Pois é. Porque eu acho que o principal era a linha. Não, mas a linha? A linha. A linha, você tem que ter peso, a linha. Tem que ser aquela linha, se eu não me engano, a 0,40, né? Se eu não me engano. Você tinha que ter linha. Lá em casa só tinha linha da mamãe. Mamãe costurar. Vai lá mexer numa linha da mamãe. Pois é, e o pipa, não basta você. Se você dá um equipamento pra uma pessoa e fala assim, toma, tá aqui, o papel de seda, a linha, a cola, a pessoa não faz o pipa, porque o pipa tem que ter os macetes. O meu irmão, o G, ele era o cara nos pipas. Já o outro irmão meu não sabia fazer pipa. Pura verdade. Até hoje tem os marmanjão que eu passo aí, barbado, mexendo com pipa. Não me chama a atenção até hoje. É, não gosto. De pipa eu não gosto. Tá aí, tá, gente?
Eu brincava de como chama de carrinho de carretel, fazer curralzinho, fazer boizinho, sair tudo. Você sonhava em ter uma fazenda já, né, mãe? Talvez sim. Fazia. Carrinho? É. Mas o Pipa não era o seu. Mas o Pipa, mas nunca me envolvi com o Pipa. Não gosto do Pipa, não acho engraçado. Não perco tempo com o Pipa. Pronto. Pois lá em casa era muita diversão. Seis crianças atrás de um Pipa. Não, tá? Era muita diversão. Não, mas é isso aí. Não sei soltar pipa, você tem que saber soltar pipa. Tem. Não sei. Não sei. Não sei de nada. De porque você sabia que quem solta o pipa não sai correndo com o pipa, né, Marreto? Afinal de contas, eu fui conhecer, saber que isso aí chama pipa depois. Antigamente era papagaio. Papagaio. Eu fui criado conhecendo esse bicho aí por nome de papagaio. Depois que fala pipa, você... porque pipa até hoje não é aqueles caminhão pipa, né, de puxar água. Por que pipa? E não tinha também aqueles pipa que não tinha rabo? Não, eu esqueci o nome deles. Quem souber aí, for da época, fala pra nós. É um pipa que ele era quadrado e tal, só tinha uma barbatana e ele voava do mesmo jeito. Tá entendendo? Sim, você sabia que hoje em dia ainda tem campeonato de pipa, né? Tem, mas não vou. Se tiver, não vou, não participo, nem assistir eu vou. Tá, não gosto. Marreto... E olha que olha das poucas coisas que eu não gosto. Eu sou um sujeito que gosta praticamente de tudo. Marreto, então nós estamos falando coisa de criança, me fala. E aqueles negócios de bolinha de gude, piroca, gostava, furtinho? Gostava. Eu não sabia jogar. Eu era muito ruim pra jogar biroca. Nós conhecíamos como biroca. Biroca. Depois apareceu um negócio de lá em Capivaria, burquinha. Burquinha. É. Entendeu? Então você gostava? Gostava. É, gringaia, eu gostava. Eu não sei, qual que era a gringaia? A gringaia é aquela uma que a gente põe a mão assim, aí as crianças seguram a mão, a gente fala gringaia, paia paió, e escaparam melhor. Eu gostava daquele que pegava pedrinha e fazia assim. Lembro dessa da brincadeira. Você gostava? Jogava e isso. Parava assim, jogava e parava. Era o videogame nosso da época. É, era isso. Gostava de tudo, mas a tarde pipa, papai. Figurinha, Marrento. Gostava. Você era bom? Eu não era. Ou o povo rapelava você? Eu não era dos melhores, mas eu gostava, entendeu? Entendi. Não tinha dinheiro pra comprar figurinha, não tinha nada. E outra coisa, e você lembra que também... Era mais limitado que se possa imaginar. E você lembra também que tinha o negócio do tempo? Aqueles meninos que tinham tempo, se dedicavam, eles eram bons, eles rapelavam, né? É, mas geralmente quem tinha mais, né? Já tinha classe melhor. Tá aí, gente, as brincadeiras de criança. Futebol, Marreto, você brincava só se você tivesse a bola? Não, eu era ruim, eu nunca subi, até hoje eu nunca dei conta de dar mais do que um, dois balãozinhos numa bola, não dou conta. Oh, meu Deus. E teu pai era bom, né, cara? Papai, teu pai. Papai conta pra mim que ele jogava quando ele era mais novo, desde aquela época. Não, nós era mais brincadeira de sítio mesmo, lá era só nós e mais nós. Estilingue teu pai fazia pra vocês? Budogue, papai fazia budogue pra ele, de quebra talvez fazia pra nós, eu acho que fez. Budogue é estilingue? Budogue é tipo de um arco e flecha, só que não era pra tacar flecha, era pra tocar pedrinha assim, aí. Entendi. E o papai era bom naquilo lá, budogue. Tá aí, tá? Então, pra vocês verem que o Marreto... Hoje em dia ninguém sabe o que é isso aí. Não sabe. É a mesma coisa de um arco daquele de jogar flecha. Só que não jogava flecha. No lugar de colocar a flecha, fazia um quadradinho assim. Pra jogar pedra. Assim, e punha a pedra ali, entendeu? Era isso. Era isso aí. Tá? Era as brincadeiras de criança, tá? Brincadeira de criança, tinha também a bola queimada, né? Não sei se os meninos também brincavam, as meninas brincavam demais. É, bola queimada, vocês brincavam também, Preto? É aquele que fica um de lado? Eu sei qual que é, mas eu acho que brincava. É mais pras meninas, né? É, eu sempre fui meio... Adulto. O Benjamin. Mais quietão, entendeu? Eu não era daqueles moleques lambeta que nem tava em tudo quanto é lugar. Eu sempre fui de ficar mais no meu canto. Talvez seja isso aí, entendeu? Tá aí, gente. Eu não preciso nem de falar de mim, né? As minhas características eu já disse por si só. Eu sempre gostei muito de brincar e de estar no meio da brincadeira e tudo e tal. E o Marreto já era meio quietão, sossegado. Marreto, eu acho que ele já nasceu adulto. E não é porque ele morava no sítio ou isso ou aquilo, não. Porque eu também morava no sítio. A questão é que ele era assim. É da pessoa. Era não, sou. Sei que eu era, sou. Sim, né? Eu não fico, não gosto de moda, não gosto de bar, não gosto de boteco, não gosto desses trem, não gosto de guaiú, não gosto. Olha, ele é mais tranquilo, sossegado. Eu gosto de ficar no meu canto. Tá aí, né? Só. E... Nunca, eu acho que eu fui no bar, acho que umas duas vezes. Vou no bar beber cerveja. Lembra, né?
Lembro. Fui no bar, vou beber cerveja com o pai. Fui lá, pedi minha cerveja, bebi minha cerveja rapidinho e fui embora. Pronto. Tchau. Bebeu a cerveja. Pronto, marca pra mim, foi lá beber cerveja. É difícil ter pessoas assim. Quem foi que falou? É, que nem uma. Teu irmão mesmo falou, é, foi, rapaz, foi. Você foi, é, você veio beber a cerveja. Foi, é, contaram pra ele. Foi no bar do Cacau lá em casa. É. Contaram pra ele, olha, teu irmão veio aqui beber a cerveja, veio aqui. Sabe beber a cerveja, velho. Pois é. Pronto. Entendeu? Então tem gente que é assim, tá? O marreta é assim, entendeu? Simplesmente esse é o marreta. Mas não é má pessoa, não. Não é má pessoa, não. Não é das piores. Não é das piores, não. Tá? Mas ainda bem que, né, balanceou. Ele encontrou eu e eu sou praticamente o inverso desse marreta. Mas no fim balanceou tudo também, né? Porque nem tudo, né, pode ser do jeito que a gente quer. Então, nem tudo tá perdido. Nem tudo tá perdido. Deu uma balanceada, né, marreta? É. Que bom. Você já pensou se eu também fosse que nem você? A estrada aqui tá cada vez mais estreita. Daqui a pouco. E pra cá vai pra Limeira, São José, Samambaia e Pau. Pou. E Pou. Pou. E estamos seguindo aqui, ó. Pou significa basicamente pau. É. Olha só, é muito bonito aí, hein, Preto? Acho que tá cheio de casas por aí. E seguimos. Bora, bora. Olha. Aqui as pedras, ó. As pedras tudo assim. Eles nem alisou as pedras. Deixou elas do jeito que tá. Pela lei da natureza. Umas curvinhas meio fechadas. Aqui.
agora tem uns ali que tá sem rodar, né? Falta manutenção. É a energia eólica. Olha lá, ó. A estrada já tá. A estrada boa, já nos abandonando e aparecendo essa estradinha aqui, meio aqui coisada. E tá aí, a Zé. Respaldo, viu? É meio isoladão, eu acho.
cidade. O que, que você acha? É. Pelo que eu entendi, não tô vendo a cidade. Meus amigos, a gente nunca passou por aqui, tá? Estamos indo para Salvador. Estamos com 4 entregas. Esse caminho aqui é novo para nós. Bora lá, vai dar tudo certo. A Catité, a cidade lá. Só prédios e prédios, poucas árvores. Pouquíssimas árvores. Reduz a velocidade. É, tem bastante coisa de cerâmica, de fazer tijolo, tá? No meu tempo era olaria que falava, agora é cerâmica. Daí. É uma cidade esparramada e morros em volta dela. Morros e morros, montanhas. Outro tipo de olaria pra mim. Muito pouco sinalizado, viu? A rodovia aqui, pouco mesmo sinalizado. O rapazinho ali fez que foi, mas não foi. Ele voltou. Tá lá, ó. Estamos prontos, dirija com segurança. Dirija com segurança. Descidão aqui, ó. Construção ali antiga, né? Acho que é uma igreja. Bem grandinho lá, ó. Tem uns prédinhos. Tá aí. Eu acho que é aqui, preto, que você falou que tem que olhar bem pra onde é que vai. Pra lá vai pra cidade. Boa. Cidade grande. Tá aí. Bora, boy.